What's up, guys? What's up? What's going on? What's going on, guys? It's GV Kingdom for the first prank ever in Aruba. Hey, guys, nós tabay pishi riba auto di hende e pa nos wa kong nang tabay reaction na. All right? Wa kasina. Guys, right. Ibo tabay wa kong nang tabay reaction na. Let's go. Oh, wa kong. Let's go. Não, meu povo, piche nem cá, olha um cacho tá piche nem cá. Wait, man. We're talking fishy, Ruba. You're committing fishy. See? Eh? Tem peixe? Hã? Tem peixe? Não tem peixe não, automático. Não dá nada. Não dá nada, galho. Não, me tem peixe não. Como o peixe não é automático? Olha um cacho, tá peixe de novo. Olha um cacho, tá peixe, que é as botadinhas. Assim, não sei lá. Tem peixe não. Não, pelo menos tem peixe, me tem peixe. Macho, eu não vi junto, macho, não me auto não. Ai, não, mano. Pelo de como botar a rabia. Ei, macho, bem bem. Pelo de como botar a rabia, mano. Pero mi tinha peixe. Mas peixe na cunha, na cunha, como que é, macho? Ai, ai, ai. Para, dá-me, plama, tem que parar. Yo, yo. Ei, uau, ei, ei. Uau, é tão prank, mano. É tão prank, mano. Ei, G, é tão prank, ok. Deixa eu ver o camarada aqui, não. Eu tô ali, vai. Yo. Yo, oh my god. Ei, bawa que quando, mano? Ei, o último gabila louco ni bami. Ei, arubiano tá gostando um auto, brother. Ei, wow, guys. Se você tá gosta gusta e prank, hein? 50 like, liba Facebook, 50 like, liba YouTube, você tá para outro prank. All right, guys? So, let's go, guys. Põe um load video, all right? Boom.